Olá! Seja bem-vindo à nossa última parte dessa etapa do nosso curso de Educação Ambiental. E é muito bom que você esteja aqui nos acompanhando. Espero que esteja fazendo a sua hortinha com muito carinho. Caso não tenha visto os vídeos anteriores, pode acessar pelo canal do YouTube e ver quantas vezes quiser. Agora, já se passou uma semana desde que nós plantamos as nossas sementinhas, como vimos no vídeo passado. Olha como meu canteiro está ficando! E para que suas plantas cresçam bem saudáveis e bonitas, eu vou te dar algumas dicas. Regue todos os dias em horários em que o sol não esteja muito quente. Eu costumo regar as minhas no final do dia, sempre próximo às 6 da tarde. Ah, e eu já te ensinei como fazer um regador caseiro. Eu vou deixar o vídeo aqui no card. Eventualmente, aparecerão matinhos no canteiro, e isso é normal, mas eles roubam os nutrientes das nossas hortaliças. Então, é bom fazer a limpeza dos canteiros, sempre retirando esses matinhos invasores, para que o nosso alimento cresça saudável e bonito. Eu espero que tenha gostado e que tenha aprendido como fazer a sua própria hortinha em casa. Caso tenha alguma dúvida ou queira que eu te ensine alguma outra coisa, escreve aqui nos comentários que eu terei o prazer em te ensinar em um outro momento. Eu sou o Luiz Felipe e vou ficando por aqui. Até a próxima!